Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos ao canal. Eu sou Dora Moraes. Hoje eu vou ensinar para vocês mais um delicioso sorvete de iogurte natural. E hoje eu vou estar fazendo esse sorvete a pedido da Rênia. Espero que você goste, Rênia. Um beijo. E vou estar também atendendo o pedido da Nise. Espero que você goste, Nise. Um beijão. Se vocês quiserem algum tipo de sabores que vocês gostariam de aprender, é só deixar aí nos comentários, tá bom? Gente, eu vou estar fazendo com esse iogurte aqui, caseiro, tá? Eu vou deixar lá passo a passo para vocês aprenderem a fazer na descrição do vídeo, tá, gente? Se vocês que não quiserem ter o trabalho de fazer esse caseiro, vocês podem estar usando do mercado, tá, gente? Só que vocês vão ter que usar 5 potinhos daquele, tá bom? Pra dar 1 litro. Esse aqui eu fiz 1 litro, tá? Com 1 potinho de iogurte natural, tá bom, gente? Eu vou estar usando uma caixinha de creme de leite, gente, tá bem gelado, tá? Eu vou dividir a metade, porque meu liquidificador, ele não vai bater a receita toda, tá? Eu vou bater por etapa, tá bom? Vou usar também uma caixinha de leite condensado. Vou dividir na metade. Agora, o iogurte natural. Aqui eu vou usar 500 ml. Uma colher de emulsificante, mas aqui eu vou dividir na metade. Não esqueçam, gente, que o emulsificante é muito importante no sorvete para deixar ele bem cremoso, tá? E para render bastante, tá bom, gente? Pessoal, agora é só bater. Gente, eu já bati bem, agora eu vou passar para esse recipiente e vou fazer o mesmo processo com o restante dos ingredientes, tá bom? Agora eu vou adicionar na outra metade que eu já tinha batido. Olha só, gente, como rendeu. Vocês viram, gente, como rende bastante? Se vocês quiserem dar o sabor nesse iogurte, para não deixar ele natural, vocês podem estar colocando o sabor que vocês quiserem, tá bom? Morango, abacaxi, limão, vai ficar muito bom também. Vocês podem estar adicionando suco em pó, tá, gente? Vai ficar muito gostoso, tá? Vou usar esses potinhos aqui, tá? Eles são de 500 ml cada, tá bom? Eu tenho 5 aqui, eu acredito que vai dar esses 5 potinhos, tá? 2,5 litros. Aqui está, gente, renderam 4 potinhos de 500 ml, 2 litros de sorvete, rende bastante, vocês viram? O rendimento é muito bom, vale a pena fazer, viu, gente? Tampar os potinhos e levar ao freezer de 6 a 8 horas, tá bom? Quando estiver pronto, eu volto para mostrar o resultado para vocês. Gente, estou de volta, o nosso sorvete já ficou pronto, eu trouxe para mostrar o resultado para vocês. Olha que maravilha que ficou o sorvete. Agora eu vou colocar uma calda de morango aqui por cima. É uma combinação perfeita, né, gente? Morango com iogurte. Para esse calorzão que chegou com tudo aí, eu espero que vocês gostem, tá? Quem tá chegando agora, seja muito bem-vindo. Não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho para não perder nenhuma delícia dessa sorvete, que tem muita novidade por aí, tá, gente? Um beijo e até a próxima.